você usava esse carro pra... O que, que você fazia com ele? Eu trabalhava com ele, né? Eu trabalhava de promotor, promotor de venda. Aí como fazia muito, muito mercado, eu fazia promotor de venda de pão, né? Aí tinha que chegar no mercado pra abastecer, então tinha o quê? Uns 20 pra fazer. Aí por dia eu tinha que fazer uns 5, 6 mercados. Então eu usava o carro pra poder trabalhar, entendeu? Entendi. Você vai emprestar o carro pra gente ou não vai? Eu vou emprestar com toda certeza. Empresto, espero que ele volte melhor do que tá, porque hoje o dia que ele tá aí não tem jeito. Vai voltar com certeza bem melhor. Bem melhor, né? Amizade vale mais que lata 2. Segura que vai vir pesado, pessoal. Abraço. Agora 2h40 da manhã, bicho. Mais uma edição do Amizade Vale Mais Que Lata, esse quadro que realmente conquistou o Brasil, um quadro que realmente vem fazendo a diferença, onde nós juntamos as empresas e grandes histórias envolvendo o carro. Junta tudo isso, mistura, nasceu Amizade Vale Mais Que Lata. Nessa segunda edição eu vou explicar rapidamente pra vocês como foi o conceito disso tudo, como que eu achei essa história. Na verdade, recentemente aconteceram algumas enchentes aqui em São Paulo e eu fui pra ajudar uma família. Eu não fui com o propósito de fazer uma amizade mais que lá. Cheguei lá na família, tal, eu vi, eles perderam tudo. A água passou, acabou, zerou, nada, tem nada, acabou com tudo. Então eu falei, eu vou ajudar a família. Quando eu olhei pro canto, eu vi um carro. Eu descobri que todo mundo da família estão desempregados e a única fonte de renda é o carro. Então eu fui para um propósito, me deparei com outro e eu falei, tá aí uma grande oportunidade de fazer uma amizade vale mais que lata. Fiz algumas ligações e claro, como é gratificante ter parceiros do nosso lado. Antes de mais nada, eu queria só deixar uma coisa bem clara aqui, pessoal. Canal Sentimento Filmes não envolve valor financeiro. Nós não disponibilizamos conta bancária para ninguém depositar nada. O negócio aqui é Canal 78 e as empresas, entendido? Não tem conta, não pedimos dinheiro. A única coisa que pedimos do nosso público é o quê? Aquele like bacana, aquela compartilhada para o canal crescer. E este quadro Amizade Vale Mais Que Lata não ficar apenas limitado em um ou dois por ano. Quem sabe bem mais. Ou então, de repente, vá para uma TV. Por que não? Ao contrário dos outros Amizades Vale Mais Que Lata, fizemos apenas um vídeo de toda a trama. Para não ficar algo muito extenso, muito grande, o que eu falei? Poxa, nessa edição vamos dividir por partes. Essa primeira parte é para vocês conhecerem a história de como aconteceu e, lógico, conhecer os nossos parceiros comerciais. Eu só tenho uma função aqui, galera, que é converter isso em vídeo. Vamos devolver esse carro para ele zerado, ó. Tudo começou pelo seguinte telefonema. Eu liguei para o meu amigo Wellington da Garagem 89, que é uma empresa que ele gerencia toda essa parte de customização. Então ele sabe aonde fazer acontecer o negócio, entendeu? Meu, daí então já começou, ó. Afinal, o negócio. Lógico, o meu grande amigo e parceiro Juninho Concerto Suspensões. Ale, tô contigo. Nem precisei falar mais nada. Ele já chegou e já falou, ó, tô dentro. 272 Clube, claro, tem todas com a gente. Disponibilizou um local bem legal pra gente fazer. Braclin, uma nova empresa que tá chegando aí com a gente. Essa aqui é uma empresa de embelezamento, de estética automotiva, que vai fornecer produtos completos para a linha do seu carro. Higienização interna, externa, enfim, todos os cuidados do seu carro. Ó, entrou no site da Braclin, falou que viu esse vídeo no canal 7008 Amizade Vale Mais Que Lata, ganha 20% de desconto na sua compra. Pronto, falei, já era. Tom, Braclin, se vira, qual é com vocês? Pessoal, não perca tempo, cuidado pro seu carro lá na Braclin. 20% de desconto, tá bom? Lá na Braclin. Vulcano, nem preciso falar. Fiz uma ligação, pum, pum, pum,
Marcelo, Flávio, Sidney, quando eu fui falar, ele só falou assim, Ale, tô dentro. Rapaz, eu olhei e falei, rapaz, eu nem terminei de falar, o pessoal já até sabe o que que é. E mais uma vez estão no projeto Amizade Vale Mais Que Lata e vão detonar e vão fornecer aquela roda bacana pra deixar aquele Corsa show de bola. Um novo parceiro também que tá chegando é o Fôlego Turbo. Ele vai cuidar de toda essa parte do motor do carro, né? Porque enchente, sabe como é que é? Entrou água até no biquinho da vela, assim, rapaz. Alagou tudo, então o Fôlego Turbo vai cuidar desse motorzinho, deixar ele, ó, liso. Lucar, que vai ser o nosso hotel pro carro. Lucar, que mexe com estética automotiva, funciona mais ou menos assim. O carro, ele vai ser feito toda a transformação, ou melhor, toda a recuperação dentro da Lucar, que é uma empresa justamente de estética automotiva. Aí vão dar aquele talento em algumas partes do carro que tá meio feinha, vai cuidar daquela pintura, vai deixar aquela estética bem interessante, vai deixar o carro novo. De novo, autoelétrico Faísca e Diego. Malandro, se liga nessa dupla. Faísca e Diego. Meu, esses caras, eles vão desmontar o carro inteiro. Vão ter que tirar tudo, fio por fio. Meu, conector por conector. Imagine o trampo que esses caras vão ter. Malandro do céu. Mano, vocês vão ter trabalho, hein, tiozão. Faísca e Diego. E claro, podemos contar com a ajuda da Connect Parts, nosso patrocinador oficial, a maior loja de acessórios da América Latina, que é uma empresa que está aqui no canal 78 Filmes, mandando muito bem. Connect Parts. Isso aí, pessoal. Não esqueçam de deixar aquele like bacana, de compartilhar as próximas edições do Amizade Vale Mais Que Lata 2. Tamo junto. Forte abraço. Isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Clique no gostei e compartilhe para que seus amigos possam conhecer o canal. Beleza? Até a próxima. Encontro marcado aqui com você na parte 2. É nóis. Nice.